todos, bem-vindo ao nosso canal Orlando Mega Anúncio. Pessoal, você que procura aí um carro, uma raridade, tá aí essa oportunidade. Esses cortes, meus amigos, aqui é difícil de ver um desse aí, viu, pessoal? Principalmente nessa cor e conversível, né? Dá só uma olhada aí nele aí. O ano dele, pessoal, é 88, é isso mesmo que vocês ouviram, meus amigos. É um Escort 88 aí, quem não conhece esse cortezão, foi sucesso aí nesse tempo, viu, pessoal? Esse é o XR3, né? Tá bem arrumado mesmo, meus amigos. O carro tá pronto, muito bonito, né? Dá só uma olhada, farol de milha, né? Parece que o dono cuida muito bem dele, é o jogo de roda, né? Eu não sei se esse jogo de roda já é original dele mesmo, né? Mas realmente o carro tá muito bonito, né? E todos esses anúncios, pessoal, são da OLX, meus amigos. É como eu falo pra vocês, né? Quer comprar, pessoal, quer vender, vai na OLX que lá tem de tudo, né? Tá aí, ó, o banco tudo novinho, sem rasgão, né? E, pessoal, se inscreve no nosso canal, a gente continua postando pra vocês aí a novidade que vai aparecendo, né? E tá aí, ó, o detalhe do carro aí, né, que vocês podem ver. Tá aí, ó, os pneus dá pra rodar um dia ainda, pessoal. O carro lacrado aí, ó, já tem os lacres e tudo, né? E, pessoal, deixar bem claro aí que vocês, quando for olhar qualquer anúncio aí, verificar se ele é verdadeiro ou é fake, né? Então, na hora da compra, pessoal, né, até medida de segurança aí, mais medida de segurança. E a gente também não tem como confirmar pra vocês que esse anúncio aqui é verdadeiro, né? Então, na hora, e se fechar o negócio, leva o seu mecânico, pessoal, pra dar aquela olhada no veículo. E vamos na descrição aqui, ó. É o Escort XR3 conversível, ano 88. O valor dele é 15 mil. E o motor é CKT, pessoal. Um motor 1.6, documento em branco, ponto pra transferir. Placa Mercosul, o câmbio é trocado, né? Em perfeito estado, embreagem coxinha, alavanca completa de câmbio, novos. Carburador feito completo. Na Carbo Show, em Ribeirão Preto. Zero, né? Andando normalmente, precisa só trocar a lona da capota. Estrutura de forro inteiro, né? Estão tudo ok, pessoal. E melhorias do forro interno. E tá aí, né? É como fala para o caminhão, o carro é espetacular. Motor 1.8, ou acho que é 1.6. 39 mil km rodado, pessoal, a álcool, né? Nunca usou o GNV. E tá localizado em Ribeirão Preto, aí no bairro Planalto Verde. Então é esse aí, meus amigos. Por 15 mil você leva esses cortes XR3 pra casa. E não esquece, pessoal, deixar aquele likezão. E bora pra mais um vídeo, né?